aquí. ¿Qué? ¿Qué tío? ¿Qué te falón? Ojo de Hoshana. Ah, no, mira, no me quedo. Me quebran. Vai. I perdi até 4 também. Se perder até 4 eu pego, me se perder eu pego. Belo tiro! Dá até 4, salve sua vida alívia! Playboy, carne confiável tem nome? Cara, vem na hora. Pessoas, prepare-se. É a hora do fundo, vamos montar fundo, vai. Nossa, vai, que lagzão. E ela tentou e gostou. Ah, tu gostou, né? Da nossa boa. Aí. Isso daí é Rio de Janeiro, tu agarra na mente. Fundo aí, ó, fundo. Pro alto. Buraco aqui, ó. Puta que pariu. A fundo, mano, nós tá dando mole, cara. Eu tomei 3 vezes. Bota cara. A cara no meio, não, Tabinho. Que mentira, esse cara, mano. Foi geral B2, vem. Vai, vamos B2. Vai, invade, vai, truta, vai, truta. Deu a minha. Deu
Vem, B1, vai, vai. Foi easy, foi na faquinha, neném. Morreu a bateria da faca, cara. Fura meio aqui, vem, meio. B1 é nossa. Covarde aí nas tuas costas aí, moleque. Aí o cara. Covardão aqui, ó. Multi-kill. Tomar no cu, viado, roubou minha kill, mano! Bora, parceiro! O cara ia matar eu, se fudeu. Eu ia pegar aí na faca, viado, tava seguindo ele dentro da. Dentro do fundo. Bora, bora, bora. Pô, tá um viado, né? Deixa eu fazer. Aquele aqui, ó. Ceguinho aqui, escuro baixo. Vai. Meu Deus, vai. Toma na cara, tomou na cara, Giovanna, cagatória. Maluco lixão de camp na B2, mano. É verdade, carioca, eu vi. Tava camperando lá, gachão. Vocês vão ter que me engolir, porra. Tá de sacanagem. Do sacote. Matei só 9, só, porra. Ele cagou uma tora agora. Matei só 9, tá bom, né? Caga tora. Caga grosso. Caga grosso, caga tora. Thank you.
vontade, deixa eu sair daqui. Prepare-se, é a hora. Bora, um chafundo, bora. Vai subir meio aí, ó. Ah, o cara tá com 19 de vida, tá? Bora, vai cagar gosto, vai. Bora, caralho. Isso, agora ninguém foi, vai varando então. Tá na porta. Faltou a minha faquinha! Varanda aí, varanda tem. Vai B2, planta logo. Se eu faço minha faquinha, vocês não comemoram não, né? É, mano. Oi. Ô, bagaceiro, tá todo mundo levando pra casa. Me deram um tiro! Vem, fundo. Caga grossa! Me deram um tiro! Por baixo. Que belo tiro! Varanda. Peguei o boleiro.
jogar deitado, se jogar sentado, não fui. Pega sentado na cabeça.